Essa moto ainda não está pronta. É uma unidade de teste de fábrica que ainda está sofrendo ajustes para homologação. A Benelli Tre 1130K é uma Big Trail com características estradeiras. Rodas em liga leve, aros de 17 polegadas e pneus, para uso principalmente sobre vias pavimentadas. O motor, com 3 cilindros DOHC, 12 válvulas, arrefecido a líquido, anda muito na versão italiana. Espera-se pouca perda de potência na versão brasileira. Mas nessa moto, as respostas em baixas rotações estavam comprometidas. É que, entre outras coisas, o mapeamento da injeção eletrônica ainda está para ser adaptado às condições brasileiras. Mas no conjunto do resto da motocicleta, pudemos experimentar todo o potencial dela. Uma moto trail com roda de 17 polegadas na frente fica mais para uma supermoto do que para trail propriamente dita. Freios e suspensão atuam para tornar o conjunto muito homogêneo, com respostas excelentes em cada um desses componentes. E são suportados por uma estrutura tão estável quanto a das melhores motos, na dianteira e também na traseira. E pelo meio da moto, o motor e a estrutura periférica em tubos de aço treliçados compõem o chassi, bonito, leve e funcional. E na seção traseira, uma peça fundida em alumínio dá suporte ao banco e ao escape por baixo dele. E com a posição natural oferecida pela boa ergonomia, você pode passar horas pilotando sem se cansar.